SBJ, mano. SBJ. Ó, manito. Manito, não dá SBJ italiana com espanhol, é muito bom. Oh, tá parecendo o Jetta. O assovio. É. Aí de repente dois alemães, alemãos. Alemães. Salve Monark. É. Rapaziada, oh, na verdade, esse GTI, ele não parece Supercharger? Aham. Uhum. Eu não sei se Supercharger não, pelo ronco é. Mas ele tá com uma pressurização zoada. Ô, oh, olha aqui rapidinho. Nossa, cara, sua cara tá engraçada, hein, velho. Tá toda redonda. Ó. Oh. Ué, é muito carro de presidente, né, velho? Não, para com a boca. Cala a boca, velho. Quem é você? Manda do áudio do WhatsApp aqui, desculpa. Ah, tá. Fala comigo? Não, não. Tranquilo. Rapaziada, se você estiver precisando fazer acessórios... Caraca, isso aqui tá precisando real, velho. Ô, eu sei que eu já fiz essa piada, mas é um Fusca caolho, velho. Quer dizer, sem olho, né? Caolho não pode. Já ouviu a frase, pedalar nas nuvens? Olha isso aqui. Mano, que bicicleta grande, dá pra pegar. Que isso? É um mob? Porra, você nem viu, né? A Porsche passou mó de boa, do nada veio um mob. Ele tava se mobiando. A polícia. Anota a placa, é o que? Lá ficou aqui, que é. Oxi, olha o retrovisor da Renegade. Aí é vida, hein? Abacatão, hein? Só que eu acho que o cara só teve dinheiro pra envelopar a parte de cima e o retrovisor só. Porque... É igual os Nissan Kicks, tá ligado? Olha quem voltou! A Duster atrás. É, segurança. É, o segurança dele. Foi ela que levou em quadro na Euro. Tomou em quadro. Coloca aí o take já por aí. Mini Cooper. Aí rapaziada, Lamborghini SVJ, uma das cores mais bonitas dessa configuração. O dono dessa SVJ, muito legal, velho. O cara é humilde pra caramba. Você vai sair bonito agora, né? Opa! Ah não, Fiorino. Ah não, Fiorino! O carro é lindo demais, velho. É M3? É M3? Opa!
Vocês viram que era uma mina dirigindo, você viu? Ferrari? Era uma loira. Loira da Ferrari? É, a loira da Ferrari. Ah, obrigado, viu, cuzão? Que carro é esse? Não faço ideia, mas é bonito, velho. Bem bonito. Rapaziada, esse não era um Civic Coupé, mas pra quem não sabe, a gente tá fazendo a rifa aqui do nosso Civic Coupé. Ele vai estar todo montado, inclusive... Vai ter roda, vai ter o quê? Nossa, gravando minha testa. Fala, galera, tranquilo, eu sou o Renan. Reação dos meus amigos olhando no Civic Coupé. É, vai ter, mano, já tá com freio de Civic SI, já tá com o coilover da Sceptre. A gente comprou som novo, tem que ir lá buscar, a gente tá fazendo a funilaria completa, vai envelopar, mano, que vai ficar, ó... Fino do fino. E é isso aí, o link tá aqui no comentário fixado, vai lá e compra o seu número, que isso aqui vai acabar rápido quando o carro ficar pronto. Caralho, meu, o dub só me atrapalha, velho. Matouro, velho. Matouro. Esses caras que tem Harley Davidson são mó estilosos, tem, né, velho? Tem o quê? Harley Davi. Meu Deus, olha o boné do cara, velho. Ah, é, vira aí. Rapaziada, ó, quem quiser boné, camiseta top, ó, for racer, tá marcado aí. Manda no grau! E ele parou, ele vai bater em mim. É vontade de todo mundo é bater em você. Você lá, a galera que segue a gente ia ficar feliz de ver. Eu ia gravar até do iPhone pra ter outro ângulo. Nossa, duas BMW. Pode falar o que quiser, mas o ronquinho da Taycan que ela tem é bonitinho, né, velho? A Taycan é um carro elétrico com ronco legal. É a turbo, viado. É turbo? Não te perguntei nada. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Olha lá, olha lá. Não! Pegou a Ferrari! Pegou! Pegou a Ferrari! Thank you.
Disputa de ronco na frente da Europa, é isso? Mano, você viu? É Up. É... Up e Jetta TSI. Você viu o Jetta cortando giro? Civic SI, o outro Up, o Gol, o Vectra GT e um Punto. Acho que foi isso. Esses carros, caralho, agora tá bom. Não, você tá gravando na hora, sua cara. Grava a testa, sim. Não, mas é isso, né? Tchau, obrigado. Avenida Qual ronco você gostou mais? Ah, mano, do SI, com certeza. Cara, pra você sair, você precisa estar... Isso, obrigado. Do SI você prefere? Do SI, né? Com certeza. E você? Será que você filmou o gol quase batendo? Não, sei. Eu o não percebi. O cara tava olhando pra direita pra entrar pra essa faixa e o outro cara freou. Aí é só ficar travadinho assim. Ah, é. Se tirar o zoom ajuda, né? Nossa, caba. Caraca, do Acre vocês são? Eu! Caraca! Tem uns encontros. Você sabia que no Acre tem internet? Não, velho! Olha aquele WRX, velho. Opa! Viado, mais um Fit que não tá batido, velho. Deve estar em algum lugar que não dá pra ver porque tá à noite. É verdade. Oh, que seu lindo! Cara, o viado, você já percebeu que a gente tem 200... Vou até olhar aqui enquanto tá gravando. Nesse momento nós temos 273 mil seguidores no YouTube. 273 mil querem me comer. Todo mundo passa, dá pro seu gostoso, dá pro seu lindo, dá pro seu em mim, dá pro seu no seu colo. Quantas pessoas você já viu? Caralho! Caraca. E o Civic? Caraca, é o caralho. Quantos caras já não viu em evento pedindo pra tirar foto comigo sentado no meu colo? Todos. Ô, viado, eu vou abrir um OnlyFans. Eu vou ficar rico. Você vai largar o YouTube com OnlyFans. Foda-se, mano.